Olá a todos e sejam bem-vindos a mais um vídeo e a mais um episódio da nossa série Top Secrets. Antes de começarmos este vídeo, quero vos sensibilizar para tudo aquilo que se está a passar agora, nomeadamente com o coronavírus. É essencial manter a calma num acontecimento destes e o pânico não vai levar a lado nenhum. Nós não sabemos quanto tempo poderá durar esta quarentena. Eu estou em quarentena, tal como muitos de vocês, e não se sabe quanto tempo poderá durar. E, portanto, o essencial aqui é permanecermos todos juntos e mantermos a calma e fazermos tudo o que está ao nosso alcance para melhorar a situação. E neste momento, aquilo que nós podemos fazer para melhorar a situação é ficar em casa e não sair e não fazer com que este vírus se alastre mais. Por isso, evitem ao máximo estar com grandes multidões. E lavem sempre as mãos. Isto já é mais que sabido nesta altura, lavem as mãos. No entanto, nunca devemos entrar em pânico e, sabendo que vamos ficar em quarentena, ir para o supermercado ou comprar o supermercado todo. Não façam isso. Eu já falei disto no meu Instagram. Não faz sentido nenhum as pessoas irem para o supermercado e destruírem-no completamente. Entre aspas, né? Não destruíram o supermercado, mas pronto. Esvaziaram-no. E não pensaram nas outras pessoas. E acho que uma das leis de viver em comunidade é pensar no próximo, seja ela lei constitucional ou não, mas como seres humanos que somos, temos de pensar no próximo. Noutras notícias, como vamos estar de quarentena, vou ter mais tempo para gravar vídeos e, portanto, para o vosso entretenimento e para a minha ocupação, para eu não morrer de tédio, vamos então ter bastantes vídeos esta semana. E talvez na próxima, depende de como tudo isto correr, e vamos superar isto juntos e espero ver-vos aqui nos comentários assim a dizer as vossas opiniões acerca não só do coronavírus como também do caso que vos vou falar a seguir. E como esta introdução já ficou muito comprida, já vamos em 4 minutos, vamos então passar para o vídeo. No vídeo de hoje eu venho falar do caso da assassina da loja de gelados. E este caso passou-se em Viena, na Áustria. E é um caso bastante interessante. Quis começar assim com o caso mais rápido para iniciar esta semana e, portanto, aqui está ele. Este é o caso da assassina da loja de gelados. Então, em 2011, uma equipa de manutenção com alguns homens que também eram canalizadores estavam a consertar um cano que se tinha furado na cave de uma loja de gelados que se chamava Schleckeria. Schleckeria? Schleckeria, não sei. Slackeria, whatever. E esta loja situava-se em Viena, na Áustria. Quando começaram a trabalhar na cave, depararam-se com um cenário minimamente horrível. Então, eles encontraram várias partes de cadáveres, vários restos de cadáveres, metidos dentro de recipientes de jardinagem e cheios de cimento. E à volta destes recipientes foram colocados vários ambientadores, daqueles de pendurar no carro, provavelmente para disfarçar o cheiro, e provavelmente foi isso que deu tipo a red flag, estão a ver? O alerta de que algo não estava bem ali. Os trabalhadores chamaram imediatamente a polícia, como é lógico, e quando a polícia chegou à loja procurou pela proprietária, no entanto a proprietária já tinha fugido. O seu nome era Stivalis Carranza e era uma mulher de 33 anos. E na altura em que ela foi encontrada, ela tinha viajado quase 400 km até a Itália num táxi. Mas, no entanto, como eu já disse, alguns dias depois dos cadáveres terem sido encontrados, ela foi encontrada em Itália e estava a viver com um músico de rua. Então, ela foi imediatamente extraditada de volta para a Áustria e algumas das partes encontradas foram determinadas ser de um homem chamado Holger Holz, que era o ex-marido da Estibalis. E este é um nome muito estranho, portanto, muitas das vezes eu vou tratá-la só por ela, porque eu não sei dizer este nome, portanto, yeah. Então, ela descreveu como sendo um homem violento, preguiçoso e que se recusou a sair de casa quando eles se divorciaram. Portanto, ele estava a trabalhar no seu computador, ela dirigiu-se até ele, colocou uma pistola de calibre 22 na parte de trás da sua cabeça e disparou sobre ele 3 vezes. E ela disse que não pensava que fosse capaz de cometer este crime
e que, como eram 3 da tarde e havia crianças a brincar na rua, ela provavelmente iria ser apanhada. E ela estava à espera que a polícia a fosse buscar a qualquer momento, e é nesta altura que o telefone toca. No entanto, era apenas o empregado da loja de gelados a dizer que precisavam dela na loja e para ela ir trabalhar. Então ela disse também que tentou desfazer-se do corpo de várias formas, até tentou queimá-lo porque pensaria que ele se iria tornar em cinzas. No entanto, quando ela viu que isso não aconteceu, ela comprou uma motosserra e levou o corpo para a geladaria e utilizou o som das máquinas geladas para disfarçar o som da motosserra enquanto desmembrava o corpo. E que se alguém perguntasse que barulho era aquele, ela poderia sempre argumentar que era uma nova máquina que fazia mais barulho que as outras, mas não passava mais disso. Depois disso, ela disse que foi então cortar o corpo aos pedaços, o colocou em vasos de flores e diz também que passou vários dias a limpar a cave. No entanto, a polícia, nesta altura, interroga sobre mais um facto. Os restos mortais não eram apenas deste homem. Pertenciam também a um outro homem chamado Manfred Hinterberg, que era um fornecedor de gelados que iniciou uma relação com ela após o seu divórcio. E 2 anos após estar numa relação com este homem, a Estibaliz disse que já se tinha fartado dele e confessou inclusive que quando ele a pediu em casamento e ela colocou o anel no dedo, ela sentiu que estava a cometer um erro. Ela disse, e passo a citar: "Sinto que estava na prisão e que tinha um saco de plástico por cima da cabeça. Ele era alcoólico, violento e estava a ter um caso com outra mulher." Ela encontrou várias fotos explícitas no telemóvel do seu namorado, bem como uma app de encontros onde ele descreveu a sua mulher ideal e, presumivelmente, segundo ela, esta descrição não tinha nada a ver com ela. E nessa altura ela decidiu então ter aulas de tiro e também de como fazer cimento. Era tipo um ateliê de bricolage e ela aprendeu a fazer cimento. Em novembro de 2010 eles tiveram uma discussão e foram dormir ainda chateados, estão a ver? E como ela estava bastante chateada, resolveu então tirar uma pistola debaixo do colchão da cama, carregá-la e disparar sobre o seu namorado. No dia seguinte, ela pediu desculpa ao cadáver do namorado pelo que tinha feito, cortou o corpo aos pedaços, colocou em várias embalagens de jardinagem e encheu-as de cimento até cima. E à volta destas embalagens colocou vários ambientadores para disfarçar o cheiro. E depois disto, ela decide ir a uma esteticista fazer a manicure porque tinha as unhas uma lástima. I mean, quão psicopata podes ser? Para depois de cometeres um crime que já é bastante psicótico, ainda vais fazer uma manicure porque as tuas unhas estão uma lástima. I mean, na altura em que ela foi detida, ela estava grávida de 2 meses de um outro homem, que se chamava Roland, e nesta altura ela já não tinha outra hipótese senão confessar o crime que tinha cometido, e foi isso mesmo que ela fez. No tribunal, a acusação dirigiu-se ao júri dizendo que estavam presentes perante uma mulher que era multifacetada, tinha 2 caras, e que por um lado ela iria convencê-los de que era uma mulher exemplar e que não poderia ter cometido este assassinato e era um modelo para a sociedade, mas por outro era uma assassina a sangue frio. E disse-lhes também que não se deixassem enganar. O argumento que ela utilizou em sua defesa foi que ela tinha tornado estes homens um monstro, mas eles tornaram-na uma besta. O julgamento durou vários dias, tendo sido cerca de 50 testemunhas ouvidas e 7 profissionais. Ela foi determinada como culpada e sentenciada à prisão perpétua e o tribunal ainda ordenou uma avaliação psiquiátrica. Os resultados determinaram que ela era mentalmente instável e que tinha um transtorno de personalidade, que ela se considerava uma princesa e que iria ser resgatada por um homem e que todos os homens deveriam tratá-la como tal, como uma princesa. E que muito provavelmente, se ela fosse libertada, iria voltar a matar. O juiz disse que tanto a confissão como o seu estado mental foram considerados
na atribuição da sentença. No entanto, o facto destes assassinatos terem sido premeditados e a forma como ela agiu depois de os cometer viraram-se contra ela e levaram-na a ter uma sentença de prisão perpétua. E na verdade ela concordou com o juiz e quando lhe deram tempo para ela falar, ela disse: "Eu matei dois homens que uma vez amei. Não há forma de ignorar isto. Eu tirei dois filhos a duas mães. Eu acreditava que tinha de servir os homens independentemente da maneira como eles se comportavam. Não podia dizer que não. Não conseguia fazê-lo. Não conseguia livrar-me dele." E quando o júri veio com um veredicto unânime de que ela era culpada, ela não tinha mais nada a dizer e simplesmente disse que entendia a sentença que lhe foi dada. Ela foi presa numa prisão exclusivamente para mulheres no sul da Áustria e em março de 2011 ela casou-se com o pai do seu filho. I mean, por um lado, este homem é um bocado corajoso, por um lado, mas por outro eu entendo, tipo, ela vai ficar presa para sempre. Portanto, não há hipótese dela o matar. Então, em janeiro de 2012, ela deu à luz o seu filho e o nome do filho não foi revelado. E, logicamente, como ela não poderia ficar com ele na cadeia, a custódia da criança ficou para os avós maternos, ou seja, para os pais dela, que viviam em Barcelona. Ela decidiu estudar empreendedorismo enquanto estava na prisão e ainda escreveu uma novela que se chamava As Minhas Duas Vidas, A História da Mulher de Gelo, porque esta era uma alcunha bastante comum que ela tinha, era Ice Woman ou Ice Lady, uma cena assim, que remetia para o facto dela ter uma loja de gelados e para o facto dos crimes tão frios que ela cometeu, estão a ver? E basicamente nesta novela ela fez quase uma autobiografia em que conta a sua história. Ela nasceu no México, depois mudou-se para a Espanha, teve uma infância bastante feliz e graduou-se com uma das melhores notas da sua turma. Depois disto ela foi para a faculdade em Berlim, onde aprendeu a falar fluentemente inglês em apenas 3 meses. E depois disto ela mudou-se então para Viena, na Áustria. Ela fala também da sua rotina diária na prisão, ok? Fala também de um caso que ela teve com uma reclusa e da humilhação e traição que sentiu por parte dos homens que matou. E dá também uma espécie de justificação do porquê de ela ter morto estes homens em vez de apenas acabar com eles. Numa das partes deste livro ela diz: "Eu devia apenas tê-los deixado em vez de os matar. Todas as pessoas são assassinas, mas alguns ainda não começaram a matar e a maior parte nunca o faz. Não significa que ninguém tem culpa. Foi insignificante eu ter morto dois homens. Quem vos disse que uma pessoa sentada numa paragem de autocarro a ler um jornal não vai cometer um assassinato no dia seguinte?" E vocês ficam tipo, bitch, tipo de justificação é essa? E, yeah, não é justificação nenhuma. Mas, yeah, nota-se um bocado aquele pensamento de que toda a gente é igual e que há um assassino em cada um de nós, e acho que é essa a opinião que ela tem da vida, e que ela apenas seguiu o seu instinto animal em vez de seguir o seu instinto racional. E ela tentou se justificar muito por esses meios. Todas as receitas obtidas com a venda do seu livro vão para o seu filho, portanto há aqui uma coisa boa, né, de tudo isto. Dela estar a fazer tudo isto. Muitas vezes ela pergunta se continua a ser bela e se continua com os olhos translúcidos que sempre teve e com pele de porcelana e se irá continuar a aparecer nas capas das revistas. E ela sabe de cor todas as entrevistas que deu e sabe que 8 anos depois ela continua a estar nas primeiras páginas dos jornais e das revistas. E ela disse também que isto a torna orgulhosa e mais forte e que as pessoas de facto deviam chamá-la de narcisista ou mulher de gelo, e que acabam por ser marcas para ela e ela fica conhecida como isto em vez de apenas uma assassina. E vocês poderão pensar que nesta altura a comunicação social não teria mais nada a dizer sobre ela. Estão errados. Em 2017 ela voltou às primeiras páginas dos jornais e das revistas. Ninguém sabe ao certo o que aconteceu dentro da prisão, mas vários profissionais de lá de dentro disseram que ela era demasiado perigosa para estar numa prisão só de mulheres e que deveria ser transferida para uma outra prisão. Ninguém sabe ao certo o que aconteceu, ninguém tem ideia do que se passou, mas o que é certo é que ela fez algo
que a colocou num nível de perigo bastante, bastante elevado. O governo austríaco resolveu transferi-la para uma prisão só de homens no norte da Áustria e ela seria a primeira mulher a viver lá. E esta prisão era um bocado diferente daquilo que nós estamos habituados a ver. Era uma prisão em que basicamente os reclusos poderiam cozinhar juntos, poderiam socializar, podiam andar à vontade dentro da prisão, só que estavam a ser vigiados 24 horas por dia. No seu livro ela fala também de como ela queria ter crianças e que essa era a maior missão na vida dela e que quando ela casou com o seu primeiro marido as relações íntimas entre eles começaram a diminuir bastante. Aí é que começaram todos os seus problemas. Eles divorciaram-se e pouco tempo depois ele foi assassinado. E como a sua segunda relação não a levou a ficar grávida depois de 2 anos a tentarem, ele também acabou assassinado. E quando ela deu à luz o seu filho, ela percebeu o mal que fez e o mal que fez em retirar a estas mães os seus filhos, porque o amor que ela tinha por aquela criança era imensurável e ela ficou bastante arrependida pelas mães, não pelos filhos, mas pelas mães, estão a ver? O que demonstra também um pouco, de certa maneira demonstra empatia, mas por outro lado nem por isso. É assim, eu não sei o que é que se passou dentro da prisão para ela ser considerada tão perigosa, mas coisa boa não deve ter sido, não é? E queria mesmo saber o que se tinha passado. O que é certo é que esta mulher merece estar onde está, porque há muitos casos de viúvas negras, estão a ver? Ou seja, mulheres que estão numa relação com outro homem e quando este homem deixa de servir, elas matam-no. E há muitos casos disso e eu posso cobrir mais casos destes. Há imensos, a sério. Digam nos comentários aquilo que vocês acharam deste caso. Eu já conheci este caso há bastante tempo. Eu vi no canal que se chamava Female Killers, mas agora mudou de nome. A ver se eu encontro, já não me lembro como é que se chama. Ok, o canal chama-se Deadly Women. E pronto, são tipo vários documentários sobre mulheres assassinas. Estão a ver diferentes situações, mas dá para ver bastante bem que a maioria destes casos tem uma razão sentimental por trás, ok? A maioria destes crimes. Digam nos comentários aquilo que vocês acham. Se gostaram, não se esqueçam de dar o vosso grande gosto, não se esqueçam de subscrever e ativar as notificações para não perderem os próximos vídeos. E claro, sigam pelo Instagram, pelo People, pelo TikTok, que eu também já tenho, agora tenho tudo. Oh man, eu tenho tudo agora. Sorry. Mas yeah, pode ser que faça por lá umas dancinhas ou não. You never know, tipo, sigam-me por lá se quiserem. Os meus utilizadores são todos iguais, é Diana S. Domingos. E, muito obrigada por assistirem, tenham um ótimo dia, uma ótima quarentena e vemo-nos no próximo. Tchau!